Autoridade alfândega possa integrar o Salele prende sumbu quilat anin caixahat nos san contra bandu selco. Tur alfândega posto integrado Salele, Nuno Nogueira declara e haloron ruanulu resinhito fulan febreiro. Alfândega Salele consegue detecta no prende sumbu quilat anin caixahat composto pacote atus rua limanulu. E a sasan lubukira, e a sasan ebe kata andeklir, laya latamia documentação ne, por exemplo, nessa Coca-Cola, e na latamia documentação, mas ebe nela os contrabando, né, normalmente, a misa e a la submissão ba documentação ba nacional, ba, ou li etan aparecer ou despaixo ruma, depois a misa e arucasir a selo tasa normal, depois se aplica multa ruma, sanção ruma vai dané. Além de né, alfândega mos prende cigarro ilícito marca SEC saca lima nulo, plástico saca rua nulo resing nem, esquico caixa atus ida, crantendain caixa atus rua, no Coca-Cola caixa rihung ida atus lima hat nulo resing sia. Ia marca ruas neve, maka mos ia categoria condicional significa mercar rias nebe persija e licenciamento. Por exemplo, o Ministério Saúde, cigarro, a tabaco, SEC, né? Persija e licenciamento do Ministério Saúde, ONU, né? Bela lo importam, com a licença, né? Bando total. Depois, quando a Coca-Cola, com certeza, né? E a, quando a excise, né? A folha nebe caro, persija nente se arrefali por se estuir, falmei. Agora, hoje, mos ia quilat mano, o kilat musa manunia nebe amutu koni quantitari 250 pa kaisa lima nebe ame irane kontrabando total ne tene governo bando total suspeitu sira nebe hatama sa sangla ho licensa parte alfandega se processa tui regulamento eduaneiro enquanto cigarro ilícito no sumbu kilat ani se apresenta ba ministério público Husikova Lima Santiago Muniz ba RTTL.